Esse homem sozinho transformou um terreno baldio em uma floresta com mais de 11 mil árvores. Essa história inspiradora de Simo Zerdinoglu, de 71 anos, que dedicou quase 3 décadas para regenerar a natureza de Mardin, sua cidade natal no sul da Turquia. Tudo começou quando ele decidiu limpar o lixo de uma área abandonada. Não parou por aí. Simo instalou tubulações de água e começou a plantar mudas. Hoje o que antes era uma paisagem desolada se tornou um pequeno oásis de vida. E ele não parou. Milhares de outras árvores foram plantadas em regiões próximas, mostrando como o esforço contínuo pode gerar mudanças transformadoras. Simo compartilha um desejo simples, que visitantes respeitem e protejam as árvores que ele cultivou com tanto carinho. Seu exemplo nos lembra que mesmo em tempos de desafios, cada um de nós tem o poder de criar um impacto positivo. Compartilhe essa mensagem.